Então, até o final de hoje, e realmente até o final do conjunto de problemas 1, sua primeira incursão nessa linguagem chamada C, você terá escrito algum código. E vocês estarão se perguntando, ou nós estaremos nos perguntando, quão bom é esse código? Bem, em primeiro lugar, na semana passada, seja em forma do Scratch ou da lista telefônica, o código, em última análise, precisa estar correto, precisa ser bem feito. Você quer que o problema seja resolvido corretamente? Então, isso é o objetivo. E ao longo deste curso, forneceremos ferramentas e técnicas para que você não precise ficar sentado lá meio que tentando incessantemente uma entrada, verificando a saída, tentando outra entrada, verificando a saída. Há muitas ferramentas de automação no mundo real que vão facilitar que você responda a essa pergunta por si mesmo, se meu código estiver correto, de acordo com nossas especificações. Mas, então, algo que vai levar mais tempo e você provavelmente não vai se sentir 100% confortável com a primeira semana, as primeiras semanas, é o quão bem projetado é o seu código. Uma coisa é falar inglês, ou escrever inglês, ou qualquer idioma. Mas outra coisa é falar ou escrever bem. E passamos todos esses anos no ensino médio, escrevendo trabalhos e outros documentos, obtendo notas e avaliações sobre eles, sobre o quão bem formulados eram seus argumentos, quão bem estruturado seu trabalho era e assim por diante. E há essa mesma ideia na programação. Não importa necessariamente que você tenha acabado de resolver um problema corretamente. Se o seu código é uma bagunça visual completa, ou se é muito longo, vai ser muito difícil para outra pessoa entender o que o seu código está fazendo e, de fato, ter certeza se ele está correto. E honestamente, você, na manhã seguinte, no ano seguinte, na próxima vez que olhar para esse código, pode não ter ideia do que você mesmo estava pensando. Mas você também se concentrará em projetar um bom código, tornar seus algoritmos eficientes, tornar seu código agradável, limpo e até mesmo garantir que seu código pareça bonito. O que descreveríamos como uma questão de estilo. Assim como no mundo humano escrito, ter pontuação no lugar certo, maiúsculas e afins, a maneira como você escreve se relaciona com estilo. E assim, um bom estilo em código terá algumas dessas características que são facilmente ensinadas e lembradas. Mas você só precisa começar a adquirir o hábito de escrever código de uma certa maneira. Então, essas três bases, por assim dizer, correção, design e estilo, são realmente os objetivos gerais ao escrever código que, no final, ficará assim.